wanna say something. Yeah. I know. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine. Gotta lock her up and throw away the key, or you could lock her up and give the key. She likes to take it down low, down low. Drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and explore, ooh, baby, I just want more, I want more. Got a body like a rock star, a rock star. Yeah, that shit is looking rock hard, yeah, rock hard. O cara teve a audácia de falar que a movimentação do Warzone 1 é igual a do Warzone 2, tirando o slide 5. Eu dou slide pra cá, aí eu cancelo o slide, aí eu cancelo pra cá, aí eu dou um tiro nele, aí eu venho e dou um tiro nele, aí eu volto e... Olha! O Benção acabou, rapaziada, infelizmente. A Benção House acabou, no caso. Né? Ó, rapaziada, o meta é isso aqui, ó. Se liga. Desligado no corrida automática e um toque pra corrida. Não é um toque pra super corrida. É um toque pra corrida. Vai cair onde? Você quer ir no fervo? Essas barraquinhas aqui, ó. Vamos ver, rapaziada. Pode ser que a gente esteja falando merda, vamos ver. Solicitando o morteiro, vocês indo pra lá. Entendido. Aqui. Marca confirmada. Tô levando um tiro. Slime, eles não estão mais. Morri. Achei blindagem aqui. Inimigo eliminado. Matando o inimigo. Morri, morri. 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 Seu companheiro está de volta na luta. O cara é muito bom, mano. Bom trabalho. Ele sabe onde eu tô em todo lugar, mano. Sai daí, filho da puta. O cara sabe onde eu tô em todo lugar, mano. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Escutei um cara, tô louco. Aí, ó, eu não consigo dar slide! Morri. Não consigo dar slide, mano! Era pra ter matado esse cara, mano! Se eu tivesse conseguido dar o slide ali, se eu não tivesse agachado em vez de dar o slide, eu teria matado aquele cara. Dropa plate! Tem o pé aqui, a plate. Não, mas aqui, ó, aqui. Inimigo marcado! Nico, tu já testou aquele perk lá que tu... Tem bala de sniper, JP? Pô, provavelmente eu tinha. Se quiser vir aqui buscar. Na área. Se perca essa. Morreu, acho. Soldado inimigo chegando. Cara. No. E combada. Marquei os outros operadores. Isso é tudo que você consegue? Eu preciso de cartuchos. Alvo abatido, marcando o resto dele. Pode atirar em mim! Que isso, ué? Sabe o Kalinkard aí, vai? Matando o inimigo. Tá louco? Inimigo chegando na AO. Desce horrível. Tô vendo um aqui. Já era. Tem mais cara aí, cara, liberando munição aqui. Tem.
Precision, cara. Inimigo marcado. Caralho, que porra é essa, mano? Alvo marcado. Ah, um inimigo. Um só aqui. Ah, é, não é tic-tac, não. Tô vendo um inimigo aqui. Inimigo marcado. Faltam 10. Só mais um pouco. Inimigo aqui. Ah, mas você tomou, meu parceiro. Aí você tá brincando com azar. Olha o outro lá. Tô, porra! Tá atrás, atrás, sem loja. Movimentação. Castigando na sua área. Dá pra ressar o GPS abrir essas caixas atrás de tudo aí, gente. Ressarei. Preciso de munição de alto. Onde tem loja? Ah, tá aqui a loja já. Tô vendo o inimigo aqui. Ai, pai, para. Marcando nova zona segura. Dinheiro, sua direita. Vai aqui, né? É baixo de tu. É os quatro. É um crime jogar com essa hora de mim. Muito bala, velho. Caralho, mudei o botão da... Morri. Era esse cara que tava ali? Era. Nossa, quase que eu recebi o aleatório, velho. Dá pra jogar mais um, dá pra jogar mais um. Não, clicou! Parabéns. Tá entrando, entrou o galpão agora, sua direita. Sua... Na principal, na principal. O galpão não consigo pegar. Aqui. Ai. Tem arma aqui. Compra a arma. Combaram os caras ali full, velho. Minha loja, velho. Pariu, vou morrer, velho. Tu morreu, Tico? Sei, velho. Aqui, ó. Tô botando aqui, aqui. Cara, tem que ressar cinco. Calma, de pé, calma. Peguei, peguei um cara. Tá muito ameaçado, de pé. Boa, só tem mais um, só tem mais um. Começar a avançar uma vez. Vocês ficaram no lugar. Eu prefiro morrer porque eu perdi a vida. Eu acho que dá pra... Eu acho que eu descobri o método, Zé Fon. Pelo menos o jeito que eu tô jogando aqui não tá engasgando nada, tá ligado? Segundo, guys.